Fala pessoal, beleza? Vamos fazer um teste aqui nesse motor. Vou estar orientando um dos meus seguidores aí, ajudando ele. Ele está com algumas dúvidas aí. A gente vai mostrar como que a gente faz a medição aqui, ó. Vamos fazer a ligação direta com o capacitor, tá? Na energia. Então a gente vai fazer alguns testes aí para mostrar como que a gente consegue verificar esse motor. Vamos embora, Bruno? Vamos. Ô, Henrique. Primeiro vamos medir a resistência dele, tá? Coloca no multímetro aqui na menor escala. Fica mais fácil você poder... Escala de resistência, né? Coloca na menor. Certo. Fica mais fácil você poder identificar. Deixa ele na menor escala, vamos medir a resistência deles. Vamos fingir que a gente não sabe qual que é o comum. Vamos pegar qualquer dois fios aqui, ó. Pegar esse, com esse aqui, qualquer um, ó. Preto no marrom, no caso. Deu lá 7, quase 8 de resistência. Certo. Vamos trocar um pro outro fio aqui, ó. Agora tô medindo preto com branco. Deu a mesma resistência, certo? Bem próximo da mesma resistência. Os mesmos 8 de resistência. Certo. Agora vamos medir o branco com o marrom que sobrou aqui. Vamos ver qual a resistência que vai dar. Deu a soma, tá vendo? Como se fosse a soma das duas bobinas. Então sabemos que o fio que sobrou aqui agora, nessa medição, quando dá a soma, olha aqui, me esqueci. O fio que sobrou, esse aqui sobrou é o comum. A gente tem a certeza que esse aqui é o comum. Nós já sabemos que sempre nas máquinas motores com esse sininho, sempre é preto. Mas, certo? Mas essa seria a medida. Sempre que você medir e pegar a soma das bobinas, o fio que sobrou é o fio comum. Certo. Então, vamos fazer agora a ligação na parte elétrica, pra gente ver ele rodando. Tá. Na cova, para fazer teste direto na rede elétrica, vamos pegar o fio comum e ligar ele direto em uma das fases. Aqui vai vir direto uma fase 220 aqui, ó, sempre. Ó. Certo. Por isso que ele é comum. Tá? Deixa ele aí. Nos outros dois que são os inversores, no caso aqui branco e marrom, vamos deixar enrolado já o capacitor, que como é um motor monofásico, ele vai precisar do capacitor para poder rodar. Então vamos deixar enroladinho aqui nos dois inversores, as duas pontinhas, desta forma. Então o capacitor está junto com os inversores e aqui o comum está direto, tá? Certo. Já podemos ligar. Aqui nós pegamos uma tomadinha simples, ó, só para vocês verem que são as duas fases 220, nossa tomada aqui é 220, vamos ligar. Tá ligado já, uma fase já tá aqui, certo? 220. E a outra só encostada nos inversores. Rodou pra um lado. Certo. Tira de um inversor, encosta no outro. Rodou pro outro lado. Bem simplesinho, tá vendo? Vamos voltar pro outro lado. Isso. E para o outro. Beleza? Um dos nossos seguidores tava comentando, Peruca, que a correia podia estar muito esticada, que o motor está travado. Mesmo esticado ou não, ele não iria travar. É, não, acho não que não seria tem essa função. Não tem o esticar o quanto que você conseguiria esticar para travar o motor, não, ele roda. Certo. Ainda mais que acho que eu vi ele falando que roda na mão, então não tá tão esticado. Certo. Se tivesse muito esticado com muita pressão, nem na mão você não conseguiria rodar. Entendi. Então acho que a questão não é. Certo. Ele precisa medir essa resistência, ver se o motor tá direitinho, fazer esse teste. Se for um motor desse porte, usar um capacitor de 25 microfarads. Se for menor, um motor de 6 HP. É, que 25, tá vendo? 25. Se for um motor menor de 6 HP, que também tem um motor nesse mesmo estilo aqui, só que menorzinho, um capacitor de 15 ou de 20 já vai rodar ele tranquilo. De 25 também roda, mas é exagero, vai esquentar muito, vai esquentar muito a bobina. Certo. Às vezes é o capacitor que ele tá lá, ô Peruca, que não tá conseguindo abrir, girar o motor. Sim, ele tem que testar com tem que testar, capacitor. Segura aí pra mim dar um zoom legal aqui, ó. Ó o capacitor que tá aqui, ó, que a gente testou com esse, ó. Deixa eu dar um zoom. Tá vendo? É esse daí, tá vendo? Certo. Então, sempre 220 também, às vezes pode ser que a fase não tá legal lá, ou ele tá pegando de uma tomada 110, esses motores, dá uma olhada lá, mas vai ser sempre 220. A grande maioria dos casos vai ser sempre 120, ó. Certo. Beleza? Também às vezes o motor 220 tá testando 110, acaba não dando isso também, acaba não tendo força para rodar no teste. Fechou. Vamos fazer um teste aqui, se ele, como ele às vezes ele não pode ter o capacímetro, vamos pegar aqui o capacitor, vamos testar direto ali, só para mostrar... Como que a gente tá na rua, a gente não tem um capacímetro, como que a gente testa um capacitor? Às vezes ele tá com um capacitor também, mesmo de 125, não roda porque o capacitor está fraco. Faz um direto aí, ô Perucão. Só dobrar o fiozinho aqui pra não fechar curto lá dentro da tomada. Isso, ó. Se você fazer um teste no capacitor, você tá na rua... Já avisei que vai dar merda isso. Põe ali, ó. Dá uma encostadinha rápida, viu que deu um pouquinho, ele já carregou. É, já carregou. Então vamos encostar um no outro. Isso aí, tá deu vendo? Deu esse curto... Bem forte, é que ele tá bom. Se desse bem, bem fraquinho, eu teria que colocar o capacitor. Desce esse mesmo, é. Aqui no vídeo talvez não fique tão claro, mas você vai perceber o estrago, vai até assustar, é que ele tá bom. Se for bem fraquinho, é que ele tá ruim.
É isso aí. Tá. Mas aí, na dúvida, compra, é baratinho, já troca pastor, já para resolver. Ah, isso, teste direto, tá? Se você estiver testando com a placa, pode ser que a placa esteja influenciando na força do motor também. Eita. Nesse teste... Vai correr como tá torta, pelo. Ah, mas é, estamos mexendo nele. Tem que ajustar aqui, tá vendo? Tem que soltar o parafuso aqui, puxar mais pra cá. Mas você vê que mesmo assim ele rodou. Alinhada, tá? No caso dele não tá nem rodando, né? É, tá vendo? Aqui ele fala pra ele fazer teste direto, assim. Se ele estiver testando com a placa, pode ser que a placa seja ruim e faz o motor não rodar também. Parte de embreagem, alguma coisa que vai afetar no motor rodar também. Tá. Aqui, ó. Explica aqui sobre a embreagem aqui, ô Peru. Por favor. Tá, aqui a gente costuma sempre deixar assim, da forma que tá aqui, o preservativo tá bem apertado, ó, não tem folga. Já pra ela não patinar à toa. Eles vêm de fábrica pedindo pra você deixar regulado, mas às vezes você regula de acordo com o peso do portão, qualquer obstáculo que o portão encontra começa a patinar. Isso então aqui a gente sempre deixa desse jeito assim, ó, sempre apertadinho, certinho. Tá bem esticadinho, tá vendo? Não é esse o problema. Pra ele dar uma olhada, ver se ele consegue encontrar em algum ponto que ele perceba que esses fios aqui esquentou, derreteu. Ele já vai saber que o motor também internamente não tá bom, já alterou. Às vezes ele tenta pegar essa medição aqui também, ó. Agora vamos fazer o oposto. Não na mínima, na menor escala. Vamos na maior escala de resistência. Aqui, ó. Tá vendo esse símbolozinho aqui? Essa... Certo. Esse símbolozinho aqui, né? De ohms. É, parece uma ferradura de cavalo. É a resistência. A gente tava na mínima, vamos na máxima aqui, ó. Que mede 20... 2.000K, ela mede 2.000K, até. Vamos lá. Então vamos pegar... Aí você pega uma da ponta. Em qualquer um dos fios aqui, ó. Não importa. Qualquer uma das fases, encosta ele aqui. E a outra no motor. Tá vendo? Qualquer parte do motor, qualquer parte da carcaça do motor. Você encosta, ele não pode dar nada ali, ó. Como tá ali, não pode, como se não estivesse gostando nada. Vou colocar a mão aqui, você vai perceber que ela vai... Deixa eu colocar aqui, gente. Colocar a mão aqui no motor, você vai perceber que ela vai dar uma resistência. Olha lá. Só a resistência da mão, ele já vai marcar. Vamos supor que o motor estivesse ruim, ele estaria dando isso aí, mais ou menos. Ó. Não pode dar nada. Tá vendo? Ela tá aberta, ó. Tá aqui no vazio. Encostei certo. Aqui, continua não dando nada. Entendi. Às vezes o motor dele já esquentou, já danificou a isolação do motor, então acaba dando um pouquinho de resistência daqui pra cá e acaba dando esse tipo de problema. Isso também. Isso seria em qualquer um outro, não só qualquer um. Qualquer uma das SAS um. Encostando aqui. Casa, qualquer um que você medir, você vai achar. E na continuidade também, né, o peruco? Tem gente que só mede na continuidade, né? Aí. Na continuidade, sim, também seria também a mesma coisa. A continuidade, o pessoal tem costume só pra ouvir o barulhinho, né? Porque nosso motivo é tentar. Não tá nem apitando já. É. A gente nem usa essa função aqui. É. Mas é pra você ver quando na continuidade, quando ele chega o curto, o apito fica bem alto, porque você sabe que tá em curto. Isso. Agora você põe na continuidade, você mede esses motores que têm resistência baixa de 8, que a gente viu, ele vai apitar do mesmo jeito. Então a continuidade para ferir um motor não é tão efetiva. Exatamente. Talvez seja o problema dele estar no capacitor dele lá. Sim. Tomara que seja. Mas ele como passa esses testes aí, com certeza tá fácil aí, tá? Então não esquecendo, no capacitor, no multímetro, usar a escala de resistência. Isso, cara, na escala de resistência na menor aqui, ó. Na pode menor. Ser na continuidade, que vai marcar também, só vai apitar, desconsidera o apito, vou colocar aqui na menorzinha. Opa, aqui, ó. Aqui é a mesma coisa, só que aqui apita. Fechou. É isso aí. Tomara que tenha te ajudado aí. Deixa eu deixar aqui, ó, pra você ver bem. As marcas. Piscininha aí, ó. É o preto, tá? Da Garen é o azul, PPA amarelo, ômega é o azul também. Ômega é o azul, nem lembrava, mano. Isso aí, ó. Rossi. Fechou? Valeu, meu truta. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo aí.